Eu vou ler aqui um trecho da Escrita Incapaz, que diz assim: Tocar nas partes nuas do corpo é tocar na humanidade. Li no chão que as do Sul tocam mais que as do Norte. Esse trecho mostra que desde sempre teve muita paixão pelo Sul. E isto combinado com o outro trecho que vou ler, da, já agora das Epistemologias do Sul, que diz assim: realizei várias entrevistas em várias favelas durante o mês de junho de 1970. Vi em Pazárgada, de julho a outubro, participando o mais que podia na vida da comunidade. Voltei a Pazárgada no ano seguinte. Para um período curto de entrevistas. Agora, a minha pergunta: eu sei que é, despendeu muito tempo no Brasil, desde o seu trabalho de doutoramento até hoje, mas estamos em 2016, em Moçambique, 46 anos depois da sua vida em Pazárgada. Eu soube que depois esse é um nome não verdadeiro, mas depois pode explicar porquê. A questão é, é a seguinte. Será que a epistemologia do Sul resulta desta dívida que contraíste nesta uh, cidade uh, fictícia Pazárgada? Hum. Podemos ver assim as epistemologias do Sul como essa dívida que ainda hoje não está saldada? Onde aprendeu, por exemplo, questões ligadas com a linha abissal? Posso pensar assim? Podes, acho que sim. Podes. Aliás, a primeira citação que vem do, do meu cão. Filósofo, nessa, na escrita Inks. Curiosamente, eu falo sempre da escrita Inks e não Incapaz, embora seja isso, mas era um puzzle para ver se as pessoas lá chegavam. Uh, e é realmente e foi Incapaz. difícil para mim chegar lá. <laughs> mas pronto, foi, a, foi essa a ideia. E, e o King é realmente o, o meu filósofo, aquele que me chama a atenção e que me faz dizer coisas que eu de outra maneira talvez não tivesse dito, faz-me pensar. É sempre, uh, um, não é um diógenes, mas é obviamente alguém que me aconselha cautela ou que me indica caminhos, não é? Como, por exemplo, aí nesse caso concreto, realmente esta ideia de que em vez de olharmos para, para o céu e, e para cima, como os humanos normalmente tendem a ver, sobretudo devido à influência religiosa, uh, o cão olha para o chão. Uh, e no chão identifica-se aí mais com o que é humano e com o que é vida, não é? E portanto, depois acrescenta que realmente no sul isso é mais, mais visível, eu penso, ou é mais forte de qualquer maneira, não é? Eu penso que sim, eu penso que a minha primeira experiência, digamos assim, de vida como cientista social, porque antes tinha trabalhado mais, comecei no direito, depois passei para a filosofia do direito. Na Alemanha, hum. eh, e depois só propriamente a Sociologia nos Estados Unidos. E em termos de trabalho de campo, este foi o meu primeiro trabalho de campo, o trabalho nessa favela, hum. eh, que é a favela do Jacarezinho, no Rio, na Zona Norte do Rio de Janeiro, e que eu chamei Pazárgada, que é um título de um poema do Manuel Bandeira, eh, porque nós estávamos em 1970, era a ditadura, eh, muito do trabalho que era feito nas favelas e que eu descrevia. Era clandestino, o trabalho das associações de moradores, havia partidos políticos envolvidos, o Partido Comunista e outros que tinham sido banidos, e, portanto, toda a informação que eu desse sobre a favela podia ser aproveitada Utilizadas. pela polícia e, portanto, prejudicar, inclusivamente, os ativistas que me tinham dado a informação. Portanto, a minha tese não só eu não pude escrever muitas das coisas mais importantes e mais significativas que eu lá vivi porque por uma questão ética não escreveria nada que os pusesse em perigo, e, portanto, eles e elas. E, por outro lado, obviamente também procurei um nome fictício, Sim. que durou até bastante tarde, porque depois não, não me preocupei muito a identificar, e já foi em 2000, cerca de 2000, uma visita à favela, que eu identifiquei lá na favela, na rádio comunitária, que eu era o autor da palavra, de, de que muita gente, sobretudo cientistas sociais, americanos e outros, vinham por lá perguntar se ali era Pasárgada, um bocado levados por este trabalho, que tinha sido publicado em inglês e tinha sido muito divulgado. Não é? uhum. Portanto, eu aí realmente Pasárgada, portanto o Jacarezinho, foi para mim a minha primeira grande lição de vida. É evidente que havia algo como um, um regresso às raízes, não é? Há raízes, um regresso fictício, fundamentalmente porque os meus dois avós tinham sido operários no Brasil e tinham-me contato coisas maravilhosas da sociedade brasileira e eu fiquei sempre muito maravilhado com aquela sociedade, embora sabia que nunca lá iria, porque não tinha meios para isso. O meu doutoramento permitiu-me, efetivamente, que, havendo dinheiro para fazer em vários países, digamos... Do mundo, do terceiro mundo, eu escolhesse realmente o Brasil. Pronto, e aí foi quando, dessa primeira abordagem, que se quisermos é um pouco romântica, regressar às terras dos meus avós, afinal, qual é o encanto desta terra? Deparei-me exatamente com uma situação, por um lado, extremamente chocante, porque, vindo eu, enfim, de uma classe humilde, nunca tinha visto as misérias que observei no Rio de Janeiro. E, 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 por outro lado, à medida que me fui adentrando na, na, na pesquisa, vivendo com as pessoas, uh, aluguei uma, uma casa, lá um quarto, uh, vivia, aliás, na mesma casa em que viviam vários polícias militares, que também alugavam quartos, portanto, também não viviam as polícias militares muito melhor que eu, uh, devido aos seus salários baixos. Uh, e, portanto, uh, vivia numa casa, aliás, de uma senhora cujo marido tinha assassinado alguém... E portanto estava fugido da polícia, a polícia que vivia lá em casa dela, de Maria que era um pouco confusa toda a situação. E foi aí que eu, ao penetrar naquela sociedade, vivendo cotidianamente, conversando, porque a metodologia que eu usava, que era a observação participante, não permite sequer fazer a entrevista. A gente conversa, a conversa vai para onde vai, a gente visita, falar aqui, falar fala lá Ia até ao botequim, via o sapateiro, via a casa dos gelados, via até ao comércio, mercearia, falava com os jovens, jogava snooker com eles, hum. conversávamos. E, e a pouco e pouco, realmente, como era uma, uma, uma favela operária, durante o dia muitos homens iam trabalhar fora da favela, ficavam os que eram profissionais lá dentro, o sapateiro, o dono do botequim, os donos das lojas, e ficavam as mulheres, e portanto com elas também, Uh, falei muito e, além delas, também o pai e a mãe de Santo, portanto, havia um terreiro de Macumba, tombanda Umbanda, uh, e era com ele também que eu falava muitas vezes. não é? E o que eu percebi foi realmente de, da profundidade do conhecimento deles. Hum. Uh, um conhecimento sobre a vida, sobre o Brasil, que estávamos em ditadura, era muito difícil, por vezes, saber-se efetivamente o que se passava, a, a realidade e as, as provações pelas quais as pessoas e as privações pelas quais as pessoas passavam não aquela gente tinha muito consciência do que estava a passar havia naturalmente os ativistas que eram mais líderes comunitários e que estavam na luta pelo poder da associação de moradores isso tinham conhecimento profundo porque tinham acesso a informação clandestina alguns eram membros do Partido Comunista outros dos grupos do Brizola grupos de esquerda tudo ilegalizado pela ditadura mas o comum que isso é o que me impressionou mais sobretudo um sapateiro com quem eu passei horas e horas a conversar. Realmente, a sabedoria, eu não podia tomar notas, porque na observação participante nós não devemos tomar notas, devemos estar a conversar naturalmente. Não havia gravadores também, se houvesse, teria que pedir autorização, e talvez até ainda não, não adesse, a dessem devido à questão política, etc. Portanto, conversávamos, conversávamos e conversávamos abertamente. Uhum. Numa altura de ditadura, e o para mim foi o que me espantou foi a riqueza do conhecimento. Aí beneficiei de algo que me tinha prejudicado antes, mas que depois me beneficiou, foi o facto de ser uh, um sociólogo não americano, uh, mas português. Inicialmente uh, tive uma certa rejeição, porque, obviamente, as pessoas, quem fazia este tipo de trabalho eram normalmente jovens americanos, norte-americanos, sobretudo depois da ditadura houve muita gente a interessar-se pelo Brasil, uh, e, sobretudo, nas favelas, não é? Uh, e um português, era fundamentalmente um comerciante, na, na imagem que as pessoas tinham, perguntavam-me sempre uh, qual era o meu negócio, e, afinal, o que é que eu queria vender e o que é que eu queria uh, criar na, na, na favela. Quando eu dizia que era para fazer um estudo, era mais complicado, tive alguns dissabores, aliás, no início, por causa disso. À medida que ganharam confiança, uh, puderam partilhar comigo muita coisa uh, que não partilhariam com os investigadores. Uh, uh, Norte-americanos, pela simples razão de que não tinham confiança neles. Uh, Eu sabiam que havia atividades da CIA, havia que, que uh, aqueles investigadores provavelmente iriam passar a informação para as instituições que, uh, no fundo, estavam ali para proteger a ditadura, e portanto estavam todos organizados para não falar a verdade, uhum. sobretudo não dizer nada da vida organizativa clandestina da favela. Comigo uh, a coisa foi diferente através de algo que passou a ser muito fundamental na minha vida, que é como é que se cria confiança. E a gente cria confiança não só expondo-se, dizendo tudo e aquilo que, uh, correndo até algum risco, eu também não os conhecia, hum. uh, mas foi-lhes dizendo, dizendo qual era a minha posição política, que, que em Portugal, obviamente, vivíamos uma, ainda uma ditadura. Uh, e que isso era arriscado, mas que eu tinha confiança neles e falava, sabia que a polícia secreta portuguesa também atuava no Brasil, uma vez que havia muito imigrante e até exilado na, no, no Brasil, mas pus à vontade e fui lhes dizendo as minhas opiniões, perguntavam-me sobre o ditador Salazar, o que é que era o fascismo, o que é que eu pensava e à medida que eu me fui abrindo, eles foram-se abrindo, viram que eu tinha confiança. E, portanto, podiam ter confiança em mim. E, à medida que adquiriram confiança, a conversa era profunda, passava naturalmente pela atividade e pela atualidade política, mas ia muito mais longe para além disso. Ia nas questões da, da, da vida, nas questões da religião, nas relações familiares, nos comportamentos sexuais. Porque descobria ali a vida, obviamente estava muito exposta e, e tínhamos muita informação acerca de como é que os jovens relacionavam se relacionavam sexualmente, todos os problemas que havia de promiscuidade dentro das famílias, a dificuldade das casas, porque era tudo muito pequeno, muito precário e toda a gente vivia praticamente em comunidade, pais e filhos e às vezes avós. E, portanto, fui adquirindo com eles essa. Essa maravilha do, do conhecimento profundo da vida, do sentido da vida, da felicidade, do sofrimento, da alegria, dos momentos de alegria, de tristeza, de como é preciso resistir, não se pode desistir, como é que é preciso e necessário lutar pela dignidade nas condições mais indignas. Hum. E portanto, eu comecei a ver que, afinal, o meu conhecimento, um jovem com alguma experiência, mas muito pouca, que vinha de uma universidade de elite dos Estados Unidos. Eu não sabia nada do mundo. Eu sabia muito pouco. Sabia umas coisas de sociologia, de filosofia, de direito, mas realmente não sabia nada da vida. E aquela gente ensinou-me. E portanto, ao ensinar-me, estavam a dar um espelho para a minha própria realidade em Portugal. Afinal, quem era eu? De que classe vinha? Afinal, a minha mãe, o meu pai, como é que eles me levaram? A que eu fosse para a universidade, o primeiro filho a ir à universidade, aliás, era filho único, mas daquela da nossa grande família eu era o único, porque é que eu, a partir dos 11 anos, já ganhava dinheiro dando lições de matemática aos de 10 e depois aos 12, por aí fora. E, e a certa altura, a partir dos 12 anos, salvo erro, fui um dos primeiros bolseiros da Gulbenkian, da Fundação Gulbenkian em Portugal, e com a minha bolsa ajudava a pagar a renda da casa, portanto, não só. Ajudava a universidade, obviamente que, que o ensino era gratuito em Portugal nessa altura, mas havia, obviamente, roupas, etc., que ajudava a comprar e ajudar a compor uh, o, o, o rendimento familiar, que, que era escasso, o meu pai era chefe de cozinha, mas ganhava muito pouco, a minha mãe, uh, muito explorada, um trabalhava 12, 15 horas por dia, muitas vezes, a minha mãe que trabalhava em casa, fazia crochê, fazia, fazia roupa. Ainda hoje, só aqui numa coisa que pode espantar: eu hoje, na idade que tenho, ainda tenho pijamas feitos pela minha mãe. Isso é uma coisa extraordinária porque os mantive e os uso até hoje, não é? Que ela fez até aos 8, 20 anos. Depois fui para a Alemanha, continuo a fazer e roupa ainda tenho hoje que, feita pela minha mãe. mas era que eu, na favela, aquilo dava-me um espelho, afinal, eu venho desta. Desta classe de gente, talvez um pouquinho mais remediada, talvez sem viver as agruras uhum. que eles vivem, sem a discriminação racial, obviamente, porque obviamente eram todos uh, uh, negros na favela, porque quando a gente desce na classe social no Brasil, a cor da pele escurece, é claro é, é escurece. como a gente sabe, a uma mistura de classe e raça. E, portanto, eu comecei a ver a dignidade de toda a gente, e, portanto, o conceito de dignidade, de sabedoria de vida que não vem pela via das disciplinas nem pelo conhecimento científico, entrou muito forte. Então eu podemos penso que, dizer é. que a dívida para com os oprimidos, os colonizados começa aí. É uma solidariedade, sim, eu acho sim a dívida porque é um privilégio aqueles que hoje ainda hoje no nosso digo volume, a dívida por devolver -o, exatamente devolver a eles. Aliás, eu vinha de uma tradição da sociologia crítica já nessa altura nos Estados Unidos que lutava contra o, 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 o funcionalismo do Talcott Parsons que nos dizia que nós devíamos devolver os estudos à comunidade, porque a comunidade nos ajudou a fazer. Mas nessa altura ainda não havia epistemologias do Sul, ainda não pensava nos termos de conhecer com. Eu ia conhecer sobre, eu ia conhecê-los sobre eles, uh, através da minha sociologia. Foi lá que vi que havia outros conhecimentos que eu uh, tinha que captar e que tinha que integrar, mas não sabia como é que eu ia integrar. É interessante que quando eu introduzi, estava... A perguntar se foi lá onde descobriu a humanidade, como na poesia. Mas a, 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 cada vez que vais falando, vais, vais mais para o conhecimento. Não, mas, é uma mudança. Mas, o, o conhecimento, porque era, era, era pelo conhecimento que, eu, que, que aquelas pessoas e aqueles uh, favelados. Hum. Me mostraram que realmente como elas eram tão profundamente humanos. Hum. Porque vivíamos numa. Só para te dar uma ideia, os meus amigos que tinham estado comigo em Yale diziam: Mas tu vais viver com esses miseráveis, com esses bandidos? Quer dizer, podes viver aqui em Copacabana, faz aqui uns estudos ótimos. Para que é que vais? Essa gente é perigosa, essa gente não sabe nada. E eu comecei a descobrir um outro tipo. Portanto, foi pelo conhecimento Sim. e pela dignidade da vida, na luta da resistência. Os homens saíam às três horas da manhã voltavam às 10 horas da noite, aqueles que tinham emprego. Portanto, foi isso que, a meu entender, me deu a ideia de que todos aqueles que têm aquele privilégio de ir à universidade, que eu, no fundo, tinha isso na minha família, afinal, eu tinha que o devolver não apenas à minha família, como também fiz, ajudando os meus pais, mas tinha que devolver a uma sociedade uma mais ampla. E, e, por isso, quando acabei a minha tese de doutoramento... Tentei voltar à favela para discutir com eles o meu trabalho. Mas isso era uma devolução superficial. Eu acho que a devolução profunda foi tentar manter-me fiel às lições deles e tentar construir trabalho teórico e epistemológico onde a dignidade deles, a valorização do conhecimento deles, viesse realmente uh, com toda a força, uh, não só para mim, mas para todos aqueles que partilham um pouco as minhas ideias. E hoje vejo os estudantes como, quando vão e estão a trabalhar nesta lógica das epistemologias do Sul, como eles respeitam as pessoas. Como eles sabem que têm que ouvir. Como, como a gente diz, a ciência moderna não não escuta, ouve. Mas ouve transformando conhecimento em informação. Nós temos que fazer exatamente o contrário. É Aquilo que nós pensamos que é informação é conhecimento. E, portanto, temos que escutar e não apenas ouvir. E nesse sentido da devolução, é realmente uhum. as epistemologias sofre, mas vamos parar aí mesmo na devolução. Uhum. Não te perturba que 46 anos depois, não sei se o meu diagnóstico vai estar certo ou não, 46 anos depois de passar gada. Voltando para lá, este sul primordial posso assim dizer, ainda continua a estar assim? talvez em alguns casos piorou. Piorou, sim, sim, não, não não, não, te digo que não, pelo contrário, eu acho que nós vivíamos nessa altura obviamente um período de ditadura, também de miséria, houve progressos extraordinários na sociedade brasileira depois disso, hum. mas no contexto global aumentou a desigualdade social, a concentração de riqueza é hoje se calhar muito superior àquela que existia à altura. Uh, na, na altura nós não tínhamos o crime urbano organizado que temos hoje, uh. havia, não havia o narcotráfico e, portanto, uh, uh, as comunidades de favelas serem dominadas por narcotraficantes, como uh. hoje são muitas vezes. Uh. Uh, a única droga que se consumia era a maconha, a marijuana, uh, e, portanto, de facto, os cientistas sociais não transformam o mundo, quem transforma são as pessoas. Mas então, de que terá servido estudar para a Zagat? Se a coisa continua assim. De que serve estudarmos nós o que quer que seja, se nós não podemos, nós próprios, transformar apenas pelo conhecimento a sociedade? Sim. Quer dizer, a questão é mais ampla. Qual é o contributo que o teu trabalho ou a filosofia da intersubjetivação faz, por exemplo, para que os moçambicanos estejam melhor uhum. do que estavam antes da escrita do teu livro da intersubjetivação. Não é por a gente considerar que eles devem ser sujeitos e sujeitos críticos e foram vítimas de objetivação uhum. uh, e, portanto, tu pretendes intersubjetivizá-los. Uhum. Tu, o que queres acima de tudo é dar-lhes a dignidade de sujeitos, de conhecimento, etc. Uhum. Bem, nós com isso não, não os transformamos. Eles não vão. Quem mais precisa dos nossos livros não os lê? Quem mais precisa, que poderia precisar, porque sentir-se a sua autoestima melhorada, vejam lá aqueles que trabalham sobre as nossas coisas e que gostam e que dão valor à nossa vida, estes testemunhas não vão poder ter. Não têm dinheiro para comprar livros, não têm dinheiro para comprar jornais. Portanto, a nossa responsabilidade é usar por outros meios. É isto, é por isso que, com toda a razão a tua pergunta, me levou exatamente a que eu mudasse radicalmente a minha postura, de apenas um intelectual crítico a um ativista. E, portanto, é eu hoje trabalho com um pé na academia e um pé nos movimentos sociais. Mas também, pelo que eu vejo e em Coimbra, na universidade, há um resultado que é inerente a essa estadia, que é o trazer essas vozes para um, um campo universitário, um campo intelectual, onde se podem ser mais ouvidas, isso... Também acho que é um resultado das epistemologias de Sul que deve ser destacado: quer dizer, há cada vez mais trabalhadores, pessoas simples. A última vez estive com um líder índio claro. que veio à universidade fez palestras, que era impensável naquela claro. altura, não é? E penso que foi um pouco por causa disso. Isso dirige-me a uma outra questão que eu penso que teoricamente, é teoricamente fundamental. Ah, qual é a luta mesmo das epistemologias de Sul? É as diferentes pazárgadas deixarem de ser a periferia para passarem a ser o centro de si mesmo, ou é o contrário que o centro tenha consciência de que também é periferia? Não sei se me fiz Sim, não, não. é, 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 é uma, que está no centro? Claro, disso? quem é que está no centro? Eu acho que não devia haver centros com toda a franqueza. Eu acho que Uh, só existem epistemologias do Sul porque há epistemologias do Norte. Uh, e se nós fôssemos inverter, isto é, uh, se o Norte esteve a dominar o Sul, hum. não me parece que inverter a metáfora fosse grande coisa, o Sul a dominar o Norte, digamos assim, que as epistemologias do Sul são superiores às epistemologias do Norte. As epistemologias do Sul são adotadas por mim para que um dia não sejam necessárias, isto é, hum. para que um dia haja. Um pensamento pós-abissal, como eu, como eu chamo, que não faça essas exclusões extraordinárias entre uh, quem é um verdadeiro ser humano e quem não é um verdadeiro ser humano, a uh, quem está excluído abissalmente, quem não é sequer visível, não é relevante, uh, não se conhece, está ausente, apesar de estar lá, mas a gente não o vê uh, porque as nossas lentes não nos permitem ver e as nossas lentes são as teorias que a gente aprende nas epistemologias do Norte. Quando isso uh, não for, já não for assim, não há epistemologias do solo. Deixa-me insistir na segunda parte da uhum. minha pergunta. Não será por baixo também a ideia de que o centro, o norte, lá que seja, uhum. desse conta de que também é periférico, ou pelo menos da sua nulidade, não da sua centralidade, um dos resultados? É, é uma é uma, estou é uma a forçar que, muito? Que não, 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 não. O centro é vejamos várias coisas, quer dizer, vamos ver o que é, o que é um centro, quer dizer, se nós olharmos para a teoria do sistema mundial, que tem um centro, os core countries, o centro, a periferia, os semiperiféricos. Bem, o centro é o centro económico, não é. e, e portanto, fundamentalmente a economia mundo tem países centrais e tem países periféricos. Bem, aí o centro é fundamentalmente aqueles que controlam a dinâmica da acumulação do capitalismo global, digamos é. assim. Podemos dizer que é centro tem o poder, ele não é periférico, ele precisa é de periferias, uhum. tal e qual como o, o, os países mais desenvolvidos precisam que haja outros menos desenvolvidos, e é por isso que foi a armadilha do desenvolvimento. É pensar que todos poderiam ser desenvolvidos dentro do sistema capitalista. Dentro do sistema capitalista, isso não concorrerá, porque o capitalismo exige que haja, para sobreviver, que haja os desenvolvidos e aqueles que são super explorados, que são exatamente os países menos desenvolvidos. Tal e qual como o capitalismo proclama que o trabalhador é igual e que o salário, o trabalho assalariado é que é a forma capitalista de trabalho, mas obviamente que o capitalismo precisa também do trabalho escravo. Nós temos 35 milhões de pessoas em trabalho escravo no mundo e as Nações Unidas têm um grupo de trabalho sobre o chamado trabalho análogo ao trabalho escravo. É porque o capitalismo precisa disso. Portanto, a esse nível, ele é um centro. Agora, culturalmente, por exemplo, uhum. esta uh, cultura eurocêntrica uh, tem hoje um domínio ao nível da indústria cultural, que é fundamentalmente a americanização da cultura, mas se nós olharmos para uma longa duração do tempo, ela foi sempre extremamente uh, marginal e ainda hoje continua a ser excepcional. Quer dizer, os grandes centros de cultura vieram sempre do Oriente. Uh, nós encontramos muito daquilo que nós pensamos serem descobertas do mundo ocidental, estão no, no, nos textos de sânscrito uh, estão nos textos da, da China e da Índia, estão na Pérsia, por exemplo. E, portanto, há todo um outro conhecimento uh, que perdeu economicamente, perdeu militarmente, mas que teve uma centralidade que ainda hoje tem, uh, se nós olharmos para o mundo do ponto de vista cultural. E se olharmos para o número de pessoas que no mundo obedece ou prevalece ou vive de acordo com esses outros pressupostos culturais. E é por isso que eu, por exemplo, tomando um exemplo, o conceito de natureza. O conceito de natureza cartesiana, que é central, obviamente, a toda a epistemologia do Norte, em que medida é um conceito dominante? Tu vais, eu estava a ler os teus textos, por exemplo, que tu escreves na. Uh, na, na, na tua num, num dos teus livros que penso que é mesmo na filosofia da intersubjetivação sobre o umbuntismo, sobre o umbunto uh, e, e também no, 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 nos textos do Molefi Azante uh, e estava a comparar o que tu dizes com o umbunto, com aquilo que eu encontro no Suma Causa da América Latina Sim. ou nas concessões uh, do Sevaraj da Índia Sim. é praticamente a mesma coisa ou seja, a ideia de que a natureza não é um recurso natural. A natureza não é uma resa existência, extensa, como diz o Descartes. A natureza é um organismo vivo ao qual nós pertencemos. Não nos pertence. Portanto, eu vejo isso no Ubuntu, vejo isso no suma causa, vejo isso na Ásia, e eu pergunto, mas afinal, quem é excepcional? Quem é marginal? Quem é marginal é a concepção cartesiana da natureza. Então, porque é que ela é tão central? É porque a força do Ocidente nunca foi a força das ideias, foi a ideia da força. Foram Exato. os canhões. Foram os canhões. Foi a Revolução Industrial, foram os canhões. Porque sem os canhões, hum. estas ideias nunca teriam hum. tido a dominância que têm. E portanto é que a gente hoje vê tanta gente no mundo a ter muitas outras concepções, mas obviamente não têm ao seu lado. Uhum. a Monsanto, o Banco Mundial, o Fundo Monetário Internacional e as grandes universidades de agronomia que lhes vão dizendo que afinal a natureza é aquele recurso absolutamente disponível etc. Mas de facto é marginal, é marginal. Eu estava agora quando estava a pensar a falar, liguei com um texto que já não sei onde é que eu li, mas seu é que comparava as teorias modernas como se tivessem no mercado, né, uhum. a serem vendidas ah, é e ser quem ser havia de comprar, etc. Boa, sei, sim, é sim, da sim, é isso. Então é aí onde eu vejo também um pouco a força da, das epistemologias do Sul, que é descentrar o centro, e mostrar-lhe que a, a sua evolução é quase igual às outras, mas só que estas historicamente ficaram não, não consideradas, ficaram fora de, na nota do rodapé da página, né? neste sentido. Ah, mas vamos continuar com o Brasil, que uhum. agora me, ainda me interessa, já a nível muito pessoal. Tem saudades do Irineu Guimarães? Ah, tá. O tá, que não, que tá. ele ensinou? Não, Por que, eu... que tem? Tenho muitas saudades do Irineu. A, a sua atividade intelectual eu... é uma prestação de contas a ele? Ou, ou em é, parte, vamos em assim parte dizer assim? Em parte foi, não. Quer dizer, o Irineu, uh, um grande amigo uh, a quem eu dedico o meu livro Direito dos Oprimidos, que é a minha tese de doutoramento, finalmente publicada, 40 anos depois de feita, publicada em português, era um dos meus melhores amigos dentro da favela. E cuja atividade política, durante muito tempo, eu não conheci. Porque hum. ele era um dos líderes clandestinos do Partido Comunista e, durante muito tempo, ele era simplesmente uh, o sapateiro. Portanto, era sapateiro, vivia na pior zona: eram casas de palafitas, mosquitos por todo lado, esgoto aberto, a céu aberto coisas que a gente passa e, e coisas que eu às vezes nem imagino. Por exemplo, eu. eu uh, e, e às vezes uh, estavam manhã com ele. E depois ia ao botequim do português beber uma cachaça para desinfetar, dizia eu, como se a cachaça desinfetasse aquele cheiro nauseabundo do, do, do esgoto aberto. Ele vivia ali, era um dos que, como trabalhava na favela, ficava lá durante o dia e eu ia conversar. E, conversávamos. O que é que eu distinguia no... O que era, para mim, não digo estranho, mas que me atraiu bastante nele, é que o Irineu estava sempre a fazer perguntas sobre Portugal, sobre a Europa... Depois sobre o capitalismo, sobre o socialismo. Mas o é um socialismo será. Tudo perguntas indiretas, até estar-me, porque naquela altura ainda não tinha bem a confiança até onde é que podia abrir -se. só Isso veio mais tarde na nossa relação. Não é? Mas. Nos primeiros tempos, mas o que ele será é, tão mal como o pintam, que, que são os comunistas, que aquilo é tudo autoritário, mas afinal eles não têm também educação gratuita, e não têm, não há problemas de trabalho, toda a gente tem emprego, também têm saúde gratuita. E eu dizia: não, é isso, exatamente, é isso, eu não tem obviamente, não tenho, não tem liberdade. Pois contava-lhe a minha experiência de Berlim. Eu estava muito curioso para porque eu tinha vivido em Berlim Ocidental. Mas a minha namorada era de Berlim Oriental. E, portanto, eu atravessava quase todos os dias o Checkpoint Charlie ou o Friedrichsstraße, que era uhum. para o S-Bahn, para ir para o outro lado de Berlim, atravessar o muro. E era outra realidade. Eu dizia: Olha, mas aquilo não, não serve. Gostei eu vou ao restaurante com a minha namorada só vejo militares. Os, os supermercados estão vazios, não, não há comida nem cara nem barata. Eu tenho que levar daqui, levo chocolate, levo cigarros para lá, estou, regresso de lá com, com cartas metidas na, na sola dos sapatos, nas meias, que me pedem porque é gente que quer fugir para o Ocidente. Não é um sistema bom, esse sistema não pode ser bom. Agora. Há outro socialismo que a gente hum. deve lutar. Portanto, era a ideia de então, eu estava nessa altura já em pleno, hum. uh, numa concepção de marxismo ocidental, em que, portanto, não éramos adeptos do sistema soviético, mas éramos socialistas, marxistas, e, portanto, era tentar, uh, numa linha que vinha fundamentalmente da Rosa Luxemburgo, uh, se era possível efetivamente ter uma sociedade socialista, uh, mas com democracia, uma democracia. Que não necessariamente a democracia pluripartidária, mas que não fosse aquela ditadura hum. que eu via todos os dias, era o período pior do stalinismo. Era o Walter Ulbricht, que era nessa altura o secretário-geral uh, do, do Partido do, do, da, da, da República Democrática Alemã. Alemanha, Alemanha, e, portanto, discutíamos isto. E ele ia claro. discutir. E eu notei que realmente ele tinha uma curiosidade enorme. Tinha e eu informação nunca, nunca lhe recusei nenhuma informação. Disse sempre tudo o que pensava. Uhum. e foi por minha franqueza que ela próprio a pouco e pouco se foi abrindo dizer boa Ventura passa assistes tal estamos nesta luta estamos uma luta clandestina eu estou sou membro do partido estamos aqui a trabalhar uhum. já vista a minha posição nas reuniões que eu depois via nas reuniões como é que ele se comportava nas reuniões da associação porque é que eu tenho que ser contra aquele Opa, eu dizia oh, não mas tu às vezes és muito radical questionamos o homem Está a tentar trazer água para a favela, pôr eletricidade, e tu criticas o homem e tudo. Pois é, tu sabes que esta gente, este ele, indivíduo, está filiado na Arena, que era o partido na altura, a Arena aceitava dois partidos, um mais próximo e outro menos próximo, mas ambos da ditadura. Ele é que quer reproduzir a ditadura, são a favor da ditadura, a gente tem que ir contra eles, etc. Portanto, eu comecei a ter a noção política do, do hum. Irineu. E, portanto, um homem uh, extraordinário, a quem, eu, a quem eu devo muito, efetivamente, de muito, de, de cultura política, porque ele ajudou-me, inclusivamente, a fortalecer certas ideias, a mudar de ideias hum. e a testar as minhas ideias com ele. Portanto, foi um homem extraordinário, hum. depois não o vi durante muito tempo, tentei depois várias vezes vê-lo sem êxito, até que, até que finalmente o encontrei, uh, foi realmente um encontro maravilhoso, foi como se tivéssemos acabado de, de, de nos encontrar uns anos, eu já estava com 82 anos, uh, e, e prometemos realmente fazer o lançamento na favela que fizemos, obviamente, mas já não com ele, porque entretanto ele morreu, foi, foi um dos grandes mestres, um dos meus professores, da minha vida foi o Verneel, não? E foi ele depois foi foi também deputado entrou na política do PT durante muito tempo e, e teve enfim teve também o seu o seu dia digamos e sua fama como político estadual e com todos os dissabores da política partidária porque ele era um homem da base das associações etc mas foi foi o meu grande mestre de, realmente talvez nesta, nesta altura algum contato com o movimento negro não. Abdias, não, Nascimento, não, outros não, movimentos. Não, não. Nesta altura, eram todos negros. Quer dizer, toda a gente que trabalhava. Os brancos eram os portugueses que tinham negócios Sim. na favela. Sim. Praticamente eram todos negros. Mas digo movimento como movimento. Como movimento, não, não, não. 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 Havia já um movimento, obviamente. Não era o um movimento que é hoje, nem que foi nos anos seguintes. Uh -huh. Mas não era um movimento muito significativo e estávamos em ditadura. Uh -huh. Portanto, perante uma ditadura realmente era, para mim claro, ainda por cima com a minha cultura marxista, era claro que aquilo era um problema de classe. Os negros estavam discriminados porque eram pobres. És pobre porque és negro, és negro porque és pobre, claro. Isto já é a formulação do Frantz Fanon. A minha formulação era só és pobre e és negro porque és pobre. E, portanto, estás aqui porque se estivesses, com a ideia que estivesses ali, gostaríais lá longe e gostaríais nos, nos apartamentos de luxo. E talvez sim, talvez não, porque então entrariam aí, obviamente, o preconceito racial que eu não me percebia como tal fora do conceito de classe. Estava muito vinculado a isso. A Copacabana era branca, as pessoas negras eram as empregadas domésticas. E, portanto, eu vi sempre esse confronto de classe, muito claramente. Hum. O movimento negro entrou mais tarde. Porquê? Porque ele entrou em mim no movimento negro-americano. O movimento ah, negro então... americano, sim. Quando sim. Eu estava em Yale, é, eu estou, na, entro em Yale na altura de, do forte da luta contra a guerra no Vietnã e o grande apogeu do movimento negro pelos direitos cívicos, da radicalização dos direitos cívicos. Uhum. Angela Davis, por exemplo, o Bobby Seale, todos os Black Panthers, portanto, aqueles mais radicais, Malcom o Malcolm Seix. X. Yeah. Exatamente, o Malcolm X foram foram pessoas que eu conheci que vi e que vi lá no campus que vinham visitar o BBC, a fazer discursos completamente incendiários uh, depois o, o, o julgamento a que eles foram sujeitos por insultos à, à autoridade o chamado Chicago 7. Uhum. portanto foi um momento de grande de grande agitação aí sim era, era o movimento negro contra o branco, e era uma questão racial. Mas no Brasil não... No não é Brasil não. No Brasil, Sim. não a perceber, nessa altura a vivi o problema da miséria, da miséria. e da desigualdade social como classe. Como classe. Não a teorizei é. como, como cultura negra, digamos assim. Esses aspectos negros entravam Ou para como mim... como racismo. Como racismo, não, não. não. Falávamos, é certo, falávamos, mas não, uma, não foi nunca uma coisa forte. Entrava mais para a via da cultura por exemplo, pela Umbanda, hum. porque eu frequentava muito o terreiro da Macumba. E aí a gente conversava, as culturas afrocatólicas, hum. como aquelas, o papel libertador, quais eram os problemas. E depois comecei a ver como é que o Pai de Santo, o chefe da, do terreiro, resolvia muitos problemas que eu, visto da minha, da minha enfim, perspectiva eurocêntrica, totalmente eurocêntrica, eram problemas de miséria. Um dos grandes problemas que ele tratava era o problema da impotência, por exemplo, dos homens. E eu olhava e via assim, mas este homem é motorista de um, de um ônibus, como se diz no Brasil, de um autocarro. Começa, a, vai sair às duas e meia da manhã, começa à frente a, a guiar um carro às três horas da manhã, está a guiá-lo até às sete ou oito horas da noite, tem uma hora para chegar à favela. Como alguma coisa, este homem deve estar exausto. Como é que estes homens podem depois ser não ter problemas de potência e depois tudo, todo aquele problema que se circulava muito acerca da potência dos homens nas favelas? Eu via aquilo fundamentalmente como um produto de hum. homens exaustos. Que não, contar... que não se alimentavam bem e acabou. Eu já tinha tido nessa altura, já tinha estado comigo, exatamente, uma pós-doutoranda, que foi a nossa querida amiga Nilma Gomes. A que há nessa década que também vai ser a minha pós doutora Aliás, algumas perguntas são dela. Ah, mas... é? é porque a Nil... não me surpreenda, Nilma, que foi até há pouco e ainda é porque o impeachment ainda não foi declarado. Foi a ministra da igualdade e depois ministra da cidadania. Foi a minha mais brilhante pós de toda de todos centenas de pós-doutorandos que eu tenho tido. E ela foi para mim uma das grandes fontes de aprofundamento da questão racial, exatamente porque ela era presidente da Associação Brasileira de Pesquisadores Negros. E, portanto, a partir de 2001, a questão do racismo já está plenamente constituída. Eu sou das primeiras pessoas que escreve no Brasil contra o racismo e a favor das ações afirmativas, o que me vai fazer com que muita da esquerda, aliás, um dos antropólogos que vem muito a Moçambique, chamado Peter Frey, ficou incompatibilizado comigo. Por dizer que não havia racismo no Brasil, eu é que produzia o racismo ao escrever aqueles artigos, porque o Brasil não tinha racismo, e portanto há uma grande, uma grande convulsão, digamos assim, uma grande, uma, uma grande agitação, mas que põe a questão da raça, obviamente, está nos movimentos, está no Foro Social Mundial, está na política. Quando vem o Lula, obviamente que ele vê claramente, e o governo dele, sobretudo a partir logo dos primeiros anos, como a questão é uma questão de classe, é também uma questão de discriminação racial, e portanto começa com a Bolsa Família, e inicialmente não, são outros esquemas, a fome zero, etc., mas que depois vão evoluir para um grande programa de redistribuição social, através do qual 50 milhões de pessoas deixaram de ser pobres mas ao mesmo tempo lança as ações afirmativas contra a resistência da intelectualidade de esquerda, não só da direita, obviamente, mas também da de esquerda, que assenta na ideia da igualdade e, portanto, do mérito e que não devíamos ter ações afirmativas. E isso vai alterar a paisagem, obviamente, da, da, da política brasileira. Portanto, mereceu a pena. Foram 13 anos de grandes conquistas sociais e grandes conquistas políticas, de uma sociedade mais justa, uma sociedade muito mais culta e mais justa, mais equilibrada no plano racial e mais equilibrada também no plano social. Só que foi um trabalho feito à maneira antiga, isto é, o governo Lula e os governos do PT não mudaram a política, o sistema político, mudaram as políticas, mas não mudaram a política. Portanto, em vez de fazerem uma reforma política como era que eles prometiam que iam fazer, em que realmente o sistema eleitoral, o sistema político respondesse às necessidades das classes populares, deixaram que o sistema se mantivesse a dar uma sobre-representação aos senhores feudais do Norte em relação às populações do Sul que deixassem que o dinheiro entrasse nas campanhas eleitorais e, portanto, que a corrupção fosse obviamente muito grande nos partidos da direita e, finalmente, acabou por se infiltrar também no próprio PT, para não alterar o sistema político. E como não alteraram o sistema político, como não houve uma mudança do sistema económico, porque eles também não alteraram. Podemos também conversar sobre isso. Porque é que não alteraram? Aprofundaram o neoliberalismo no Brasil? Não alteraram. Portanto, há um certo momento que este sistema esgota e a classe à direita, com toda a arrogância que tinha, que estava lá, mas estava um bocadinho controlada, vê um momento de fraqueza e vem ao de cima. E o impeachment, que é realmente um golpe parlamentar, é uma outra, é uma interrupção democrática, que não é uma ditadura militar, mas tem o mesmo efeito e o mesmo processo, ocorre. A experiência do Brasil, embora seja romântica para o interior, mas foi dramática para o exterior. Pelo menos no que diz respeito a Moçambique. Nós conhecemos um Brasil da novela, que era romântico, um Brasil politicamente ativo, mas ao mesmo tempo tivemos um Brasil das Petrobras, um Brasil dos in, eh, eh, monopólios internacionais em Moçambique, que participaram também na expoliação de terras, etc., etc., através de vários projetos. Portanto, o governo, isto tudo no governo do mesmo Lula. Pensa que, através deste exemplo, a cooperação Sul-Sul pode escapar esta esta relação neoliberal uhum. e ser mais justa? Ou é apenas uma forma de alguns países do Sul também terem a sua partilha com a exploração do outro Sul? Uhum. Essa pergunta, a questão da, da cooperação Sul-Sul, ela ela tem uma boa genealogia, ou seja, realmente, durante muito tempo, a cooperação foi norte-norte, depois, a partir de toda a ideologia do desenvolvimento, é uma norte-sul, sobretudo como, digamos, uma alternativa ao desenvolvimento socialista, e depois vamos encontrar várias tentativas históricas de cooperação sul-sul, Uh, o da Conferência de Bandunga de 1955, que depois se constituiu nos não alinhados a partir de 61 é uma tentativa de fazer uma cooperação sul-sul, no sentido de criar uma alternativa aos dois grandes blocos. Uh, depois temos a questão, mais tarde, mais recente, a questão dos BRICS, uh, e portanto desses países intermédios, de desenvolvimento intermédio, com grande população: a Rússia, a China, a Índia, a África do Sul e o Brasil. Para tentar fazer uma alternativa também, neste caso já não ao modelo entre o modelo soviético e o modelo capitalista, mas ao modelo capitalista do Norte hegemonizado eh, pelos Estados Unidos, criar um outro capitalismo, portanto não é uma alternativa ao capitalismo neste caso. Mas neste, em todas estas uh, situações nós estamos a falar de cooperação Estado a Estado. Não é? e, e hoje o, a cooperação Sul-Sul tem dois sentidos. O primeiro sentido é aquele que referiste, que é a colaboração entre Estados. E aí o Sul é basicamente um Sul geográfico, porque são as elites do Norte dentro do Sul que lideram esses processos. Mas é o Sul geográfico, porque são países que estão no hemisfério Sul, a grande parte deles estarão, estão sujeitos ao próprio colonialismo europeu, e portanto é uma... Uma, uma, uma cooperação entre países do Sul. Uh, o que é que há a dizer sobre essa cooperação? Eu penso que, ao contrário do que aconteceu com os não alinhados, que era realmente uma, uma tentativa de, de criar um caminho próprio para os países do Sul. Que isoladamente não poderiam nunca vencer nem as exigências da União Soviética e muito menos as exigências do capitalismo ocidental. E, portanto, a ideia era que, se se unissem, eles podiam enfim, exigir condições mais dignas, como, por exemplo, essa ideia do, do direito ao desenvolvimento por parte dos países africanos no seu conjunto, e que, portanto, criassem a possibilidade de ter condições que permitissem que essa exploração neocolonial, que era basicamente o que estava no terreno, fosse pelo menos mitigada. Não é? É. Hoje, precisamente, que isso foi possível na medida em que o próprio bloco capitalista ocidental tinha que se confrontar na Guerra Fria com o bloco socialista. Portanto, estava em competição com ele e muitos países beneficiaram isso. Ainda é o caso mais interessante de um país que julgou com os dois blocos sendo amigo de um para uns um certos aspectos, sendo amigo do outro para outros aspectos, e nunca dando lealdade integral nem aos Estados Unidos nem à União Soviética. Mas, portanto, foi uma cooperação de qualquer maneira. Estes países procuravam uma alternativa e um espaço de manobra, digamos assim. Bem, o caso hoje que tem o exemplo mais significativo foi até agora os Brics. O Sul que aparece aqui é um Sul que são os países que, no fundo, são os países de desenvolvimento intermédio dentro do Sul e que criam plataformas que cuidam mais dos seus interesses do que propriamente dos interesses dos outros países que estão abaixo deles, digamos assim, na escala do desenvolvimento, se nós quisermos. Não é? E, portanto, não é uma solidariedade. Não vou dizer que não houve momentos de solidariedade, e vou mencionar alguns, mas. É fundamentalmente uma lógica capitalista, dizendo que um capitalismo que vem da periferia, da semiperiferia, destes uh, países menos desenvolvidos, eventualmente terá melhores condições para, estes, para os países que estão abaixo dele. E aqui o Brasil e a África do Sul vão ser, em termos regionais, duas potências importantes, uh, porque uh, enquanto a China tem uma. Um desejo de uma potência global. A Rússia também o tinha tido, agora, enfim, gostaria de manter a sua, a sua hegemonia na Ásia e também na, na, na parte europeia da Rússia. Mas nós vamos assistir a que a África do Sul se vai assumir como uma potência regional que vai ter uma atitude que nós vamos designar por subimperialista. Uh, o subimperialismo a teoria do subimperialismo foi desenvolvida por um grande sociólogo brasileiro que aliás de quem tive a honra de ser amigo Rui Mauro Marini uh, que uh, ainda durante o período da ditadura militar brasileira desenvolveu a ideia de que o Brasil que na altura estava num grande desenvolvimento económico nas primeiras fases da ditadura final dos anos 60, ele ia ser uma potência, ou estava a posicionar-se no terreno para ser uma potência regional forte, mas que teria características de autonomia em relação ao imperialismo norte-americano. E, portanto, ele desenvolveu a ideia de que o Brasil era uma potência subordinada, e, portanto, era um subimperialismo. Uh, tinha autonomia, mas não deixava de ser imperialista, no sentido de que ia uh, extorquir vantagens desiguais a partir, exatamente, da desigualdade do poder dos, dos países que estavam envolvidos nesse círculo de relações. Mas autónomo, relativamente autónomo aos Estados Unidos. Não é? uh, ora bem, essa ideia de subimperialismo vai ser aplicada, por exemplo, na África do Sul, uh, por um sociólogo de, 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 da Universidade de, quase KwaZulu-Natal, um o Patrick Bond, eu próprio, dentro de, há muito tempo, também já o usava para explicar a posição do Brasil na América Latina e da África do Sul na África. Portanto, como potências regionais que têm uma relação, digamos, subimperialista com os países que lhes estão mais próximos e que têm um desenvolvimento menor. Entretanto, com os BRICS, o Brasil desenvolve uma outra dimensão que a África do Sul não vai conseguir, não vai conseguir assumir, que é a dimensão transcontinental. A ideia de que o Brasil. Que tem afinidades históricas com os países da África, nomeadamente com Moçambique, com Angola e com Cabo Verde, tem a possibilidade económica de poder ajudar o desenvolvimento destes países e com políticas diferenciadas, por exemplo, o grande financiamento da educação universitária, por exemplo, em Cabo Verde, e depois nos países que efetivamente contam, porque têm riquezas que são obedecíveis pelo capitalismo brasileiro, Angola e Moçambique. E aí o Brasil vai se comportar como uma potência subimperial transcontinental cuja especificidade em relação aos Estados Unidos nem, ou à Europa nem sequer é muito clara. Basicamente, o que ele vai tentar é exportar o pior do seu desenvolvimento económico extrativista, tanto no complexo mineiro como no complexo agroindustrial, para, o, o, o para, para a África. não e, portanto, através de um Banco de Desenvolvimento Estatal, que é o BNDES, eles vão fazer um investimento brutal. A certa altura, Angola é um dos, dos países com mais investimento uh, por parte do, do BNDES, do Brasil, hum. e Moçambique. E aqui, realmente, usando fraudulentamente uma identidade histórica uh, de estarem, terem estado terem em comum, terem sido colónias portuguesas o Brasil assume a prerrogativa de colonizar, digamos assim, Moçambique ou, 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 ou Angola. É um pouco isso. O Angola é um pouco mais difícil, porque os angolanos uh, têm enfim, o petróleo e praticamente estão concentrados no petróleo. Uh, não, uh, a situação política a situação de guerra não lhes permite, inclusivamente, tentar outros caminhos da terra ou o que seja, pode, pode ser que venha mais tarde, mas Moçambique torna-se realmente um alvo apetecível e um investimento apetecível, que é para o complexo mineiro, e aí é Val do Rio Doce, o carvão, e outros minérios mas o carvão é o primeiro que vai, vai surgir, e aí a agroindústria, que já tinha feito e estava a ganhar um poder extraordinário antes do Lula, e que o Lula vai desenvolver. Como eu dizia há um bocado, realmente o que foi característico dos governos Lula é que nem mudaram o sistema político, nem mudaram o sistema económico. O que eles fizeram foi redistribuir alguma riqueza e se quisermos, eles até aprofundar o sistema económico porque nunca o extrativismo, digamos assim, uma economia assente na exploração dos minérios e na agroindústria, que é grande continuidade com o colonialismo, porque os colonizadores não criam as suas colónias para nada, senão para a produção de matérias-primas, não era para a produção da indústria. E o Brasil, com uma grande indústria instalada, vai desindustrializar-se para pôr toda a sua força nos minérios, precisamente porque estamos a assistir a um boom das commodities, do, do, do valor. No preço do mercado internacional, quer dos minérios, quer das commodities dos agrícolas, devido ao impulso do desenvolvimento da China. E aí Moçambique surge como um alvo absolutamente ideal, porque é a mesma língua, tem essa trajetória e fraudulentamente vai-se aplicar o mesmo sistema. Ou seja, enquanto internamente o Brasil tentava produzir uma social-democracia à europeia, isto é, direitos sociais, saúde e educação. No Brasil tornou-se realmente uma exploração violenta, inclusivamente, com suborno, com corrupção, para, sem nenhuma sensibilidade social aos problemas que tinham no Brasil, eh, proteger camponeses, não permitir a expulsão de camponeses, etc. Claro que não estavam a, a defender os, os camponeses brasileiros também, porque já estavam a ser sujeitos à expulsão pelas mesmas empresas. Mas chegando aqui. Não têm nenhuma dessas considerações, porque o que é que eles vão ver? Os benefícios da exploração de Moçambique vão ajudar as políticas sociais do Brasil, ou seja, o Brasil vai repetir a Europa. Como eu dizia ainda na palestra que realizei nesta universidade, a Europa constrói a social-democracia à custa da exploração violenta dos recursos naturais das suas colónias e depois das ex-colónias através do neocolonialismo. O Brasil, de alguma maneira, vai financiar a social-democracia a partir desta exploração no Brasil, criando uma grande confusão. Na medida em que os moçambicanos estavam habituados a olhar para o Brasil como não só o país da telenovela, mas um país simpático, muitas vezes até vêm governantes da mesma cor, etc., visitar o país e, de repente, Declaram, veem que realmente não há nenhuma sensibilidade para, por exemplo, se for necessário, expulsar 3, 4 milhões de camponeses para uhum. o projeto do Pro Sabana, isso faz-se, uhum. em teto tivermos que deslocar populações sucessivamente, como algumas populações, aldeias já foram deslocadas três vezes por causa do minério, isso faz -se sem nenhuma sensibilidade social. Um comportamento imperialista, é assim que eu o que caracterizo. Mas esta, desculpa só, José, hum. é só para te dizer que esta é uma dimensão da relação Sul-Sul, da cooperação Sul-Sul, hum. que é a cooperação entre Estados. Aquela em que eu tenho estado envolvido é a cooperação que surge do Fórum Social Mundial. É a cooperação entre movimentos. É que este mesmo processo, por exemplo, permitiu-nos que nós fizéssemos aqui há dois anos, trouxéssemos do Brasil representações de camponeses e de movimentos camponeses do Brasil a Moçambique, e estivemos dois dias seguidos, primeiro em Momemo e depois em Tete, a fazer as nossas oficinas da Universidade Popular dos Movimentos Sociais, hum. em que eles, pela primeira vez, viram que falavam a mesma língua, era fácil conversar e estavam a ser explorados pelas mesmas empresas e pelos mesmos sistema. E, portanto, isto é a cooperação Sul-Sul com a qual eu trabalho. Mas aí eu tenho uma reticência que é a seguinte: houve uma cooperação, talvez de Estado a Estado, que chamou muito bem de baseada numa lógica capitalista, mas eu penso que falhou a cooperação epistêmica, principalmente do social. Ou seja, o que eu vou dizer é o seguinte: o quero dizer é o seguinte: o Norte. Regional, ou então os intelectuais que operam nesta área de, vamos assim dizer, de epistemologias do Sul, não, talvez não terão ouvido o suficiente aquilo que eram as utopias sociais nascidas no contexto africano. Vou dar um exemplo. Estávamos a falar da cooperação Sul-Sul. Há uma proposta importante, interessante, do Nyerere, uhum. que é o socialismo eh, comunitário. Claro. De uma certa forma baseada em aldeias, o Jamá, uhum. etc., e que foi um, uma experiência histórico-social que, que não teve a sua continuidade. Estou a falar da proposta, por exemplo, do Ubuntu, que é uma proposta humanista, humanizante, num contexto, é claro, próprio em que saía-se de um regime racista do apartheid e que era necessário moralizar a sociedade para o humano para o mais transcendental serviu naturalmente para manter de certa forma as desigualdades sociais etc mas também serviu para uma transformação pacífica de uma sociedade que não havia outra hipótese, senão a guerra e isso foi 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 evidente então eu estou a falar de várias uhum. várias vamos assim dizer eh, formas de interpretação e de conhecimento social, de experiência social, que não sinto muito refletidas eh, no, no contexto da cooperação sul-sul, mas no, no campo epistemológico. Eh, será isso um próximo passo? Aliás, há um terceiro campo que eu acho que nas epistemologias do sul ainda não, não vejo ainda muito refletido, que é o conhecimento indígena Uh, produzido no contexto africano. É claro. Há muita produção aí uhum. sobre os conhecimentos na área da medicina, o conhecimentos claro. na área uh, da organização social, etc., que não se vê muito refletido. Será isso um novo campo que vai abraçando aos poucos de modo a potenciar as suas epistemologias do Sul? Ou o que é que a África, aliás, a epistemologia do Sul pode aprender de, de Moçambique e dessa experiência toda. Estou a juntar muitas não, perguntas no mesmo não, sítio, Zé, mas eu, dizem o mesmo. Não, assim. não, é, é, o que eu acho é o seguinte: tudo que for impulsionado pelo desejo capitalista da de acumulação é contrário às epistemologias do solo. Portanto, que tudo que seja cooperação, que venha fundamentalmente para acumular riqueza e para trazer benefícios desiguais às diferentes populações, porque se os benefícios fossem em solidariedade, de que uma, uma grande empresa como a Val do Rio Doce bem aqui explora, mas portanto 50-50 é para mim, 50-50 é para ti. Não, não vem com esse. Vem aqui com o objetivo de incentivos fiscais de não pagar nenhum dos impostos a, a Moçambique, como não paga a Mozal, por exemplo, uhum. e portanto, no fundo, empobrecer o país, porque lhe está a extrair os seus recursos naturais, sem nenhuma vantagem para, para, para os moçambicanos. Quer dizer, eu penso que essa cooperação foi curiosa e esse, esse ponto que levantas é muito importante. Porquê? Porque se vê os diferentes folgos do colonialismo. Hum. Porque foi exatamente o que fez o colonialismo, o que os brasileiros fizeram aqui, com toda a franqueza. E eu vi muitos textos e acompanhei dramaticamente, às vezes com, alguma, com muito hum. desconforto, porque alguns eram meus bons amigos a é epistemologias do Norte. O que trouxeram para aqui a é epistemologias do Norte? Concessões de agricultura, concessões de natureza, concessões de produtividade, nenhuma sensibilidade ao conhecimento tradicional, nenhuma sensibilidade ao conhecimento dos povos ribeirinhos, como há no Brasil, ou dos indígenas, ou dos camponeses. Ou seja, nós procuramos exatamente no Brasil, é um dos países do meu projeto do Alice, ver as epistemologias do Sul no Brasil. Mas são as mesmas que estão a ser oprimidas por essas forças lá, essas forças capitalistas, os grandes latifundiários, dos, do grande agronegócio, que vieram para aqui. Portanto, o Brasil para aqui trouxe epistemologias do norte e sempre trará, trará se o objetivo for explorar explorar a riqueza fundamentalmente e obter vantagens desiguais devido à desigualdade do desenvolvimento dos países porque o sistema capitalista a nível mundial é um sistema de desenvolvimento o desigual e é combinado portanto para que uns se desenvolvam é preciso que outros não se desenvolvam não é? e portanto com isso nunca vai haver o que tem acontecido isso sim porque a, a, a dialética da história nunca é totalmente governada pelos vitoriosos, é predominantemente, mas abre espaços. É que isso fez com que mais gente, sem nenhuma, de um lado do Brasil, do lado de, uh, de, de, do, do, do continente latino-americano, sem nenhuma intenção, sem, sem nenhuma colaboração com esses megaprojetos que vieram para a África, começaram a descobrir que havia uma ou outra realidade, que aliás. Lhes surgiu, primeiramente, através das ações afirmativas, porque eles não tinham nenhuma ideia da África, tinham uma ideia romântica, uma ideia um bocado semelhante àquela que os americanos negros têm da África e que, por talvez, até ainda mais, mais uh, uh, vaga, e talvez mais romântica e mais descaracterizada. E, portanto, para eles era um pouco a ideia que os europeus tinham uh, incutido uhum. na Europa acerca dos povos africanos. E, portanto, não tinham nada disso. Ora, no momento em que eles começam a refletir sobre a sua própria história, a revisitar a sua história, e por isso é que eu tenho uma grande confiança nos pesquisadores negros do Brasil, uhum. que começaram a questionar, são esses que podem realmente vir a ter um diálogo muito frutífero a partir das epistemologias do Sul... Com Moçambique e com Angola, porque sofreram na carne a exploração que as epistemologias do Norte fizeram sobre os seus conhecimentos, sobre as suas riquezas. Não é? E, portanto, não estando diretamente envolvido, claro que há muitos que se venderam, muitos pesquisadores negros que se venderam à vertigem do capitalismo industrial, porque podem-no criticar no Brasil, mas se vai para Moçambique não interessa. Não é? Atitude colonial pura. Mas outros não. Portanto, isto permitiu um grande uh, interconhecimento, aumentou o interconhecimento e criou possibilidades de cooperação. Como digo, a dois níveis. Por um lado, os movimentos sociais começaram hum. a conhecer-se mais. Exato. E, portanto, não é por acaso que eu venho da Arara e estivemos com movimentos sociais aqui de gente, a uh, grande líder, uma das, da, da, da secretária, coordenadora-geral da Via Campesina, que está presente em 74 países do mundo, que é a grande organização de camponeses e que é liderada por uma Zimbabuena. Que é a minha amiga, tenho o privilégio de ser amigo dela, que é a Elizabeth Mpofo. Onde é que nos conhecemos? Na América Latina, conhecemos por acaso na Tunísia, nem em África, mas no Norte. Sim. E depois no Fórum Social Mundial. Ou seja, estas articulações permitiram-nos hoje conhecer mais realidades e podermos criar mais interconhecimento ao nível dos movimentos. Ao nível do conhecimento. Eu penso que há muito a fazer e que há um campo extraordinário. Eu sei que tu, és por exemplo, és um intelectual muito solicitado no Brasil. As pessoas começaram a ver que, afinal, em África há intelectuais e há intelectuais que não são daqueles intelectuais que vão para ser apenas consultores ou reunir e coligir dados para as teorias que as querem produzir, como alguns tentaram, por acaso, com alguns projetos, mas são intelectuais de pleno direito, com as suas ideias próprias e que lhes vão contribuir para uma melhor compreensão das realidades africanas e obrigá-los a ter outra compreensão das realidades brasileiras. Isso, obviamente, que está a ocorrer. E tanto assim que nós agora estamos com um projeto, que é um projeto muito interessante, em que nós também no SES estamos a colaborar, que é o projeto Universidade Sul-Sul, que tem todas as associações científicas da América Latina reunidas na CLACSO, os Centros de Investigação da Claxo, e os da África no Codésvia, e nós também no SES em Coimbra, porque temos vindo também a tentar fazer esta articulação das epistemologias do Sul uhum. e, e estamos aí. Aliás, a se, minha colega se, Paula Menezes é quem vai coordenar. Que, que, que não vai só pesquisar, mas que, antes de tudo, é, trata-se de uma luta. E eu acho que um pouco foi vítima disso também. Não é, é, não é fácil, é, na atual conjuntura das nossas universidades, incluir esse tipo de conhecimento que produzido fora do contexto científico. Fora da, das universidades. Acho que esse projeto falhou, mas não, não as epistemologias do sul continuam. Nunca pensei nessa altura que estaria aqui contigo hoje a fazer, que não encontrássemos tanta convergência como eu vejo entre o que estás a tentar fazer com o teu grupo sobre a modernização modernizando o tradicional. Eu tenho algumas dificuldades com esse conceito, porque eu acho que o tradicional sempre se modernizou, não precisa de ser modernizado, ele vai-se modernizando pela sua própria dinâmica. A modernidade ocidental é que fez que o tra... concebeu o tradicional como estagnado, tal e qual como a tecnologia camponesa é sempre pensada como estagnada, ela está sempre a evoluir, foi assim que evoluíram as sementes, foi assim que evoluíram as culturas, mas... É evidente que é uma preocupação perfeitamente uh, uh, próxima e, e, e convergente com tudo aquilo que a gente está a fazer. E isso é uma, realmente uma luta: é uma luta no Brasil, é uma luta aqui, é uma luta na Europa, é uma luta em todo o mundo. Um, na Ásia ela põe-se de outra maneira, mas, por exemplo, os indianos têm avançado bastante também nisto, porque havia um conhecimento tradicional na Índia muito forte na parte da Indonésia, da Malásia, que é muito importante é o conhecimento islâmico e portanto todas as outras formas de fazer ciência que é outra vertente em que nós não tocamos, por nós fazemos um pouco o conhecimento científico depois os conhecimentos populares, eles muitas vezes fazem é outras ciências alternativas a conceção deles é uma ciência islâmica na linha aliás o José F. Nidam tinha falado da ciência chinesa por alternativa à ciência ocidental. Como quer que seja, é criar diversidade epistemológica, não é? Aí o professor Alatas, Farid Alatas, a, a Malayo, a trabalhar penso eu na, na Indonésia e em Singapura, é, é realmente uma das, uh, da, das figuras mais preeminentes uh, nesta corrente. Mas portanto, é essa diversidade epistemológica que está por aí, mas defendendo um pouco, modernizando tradições Está suscetível de várias críticas que eu já tive internas e outras, mas o sentido, talvez dois episódios simples, como é que me nasceu esse nome, consigam explicar isso. Uhum. Um dos episódios, eu estive em Yamatanda, que é o centro de Moçambique, a 100 km de, da beira, estava a investigar algumas cerimônias tradicionais, chamado Pitacufa. Pitacufa é uma cerimónia tradicional que é quando um homem morre uh, uh, o irmão casa com, com com a viúva e isto é antecedido este casamento no fundo é, é casamento entre aspas é uma cerimónia que fazem que chamam pita -cufa. pita é entrar cufa é a morte né traduzido é entrar à morte e uh, eu ia com a concepção de que essa cerimónia consistia, e é assim que é circulada nos meios modernos, que ela exige uma relação sexual entre a viúva e o irmão que ficou. E então, nas nossas hipóteses, parecia ser um campo onde se alastrava o SIDA, uma das doenças, e que era em muitos relatórios disso. Então, eu quis verificar essa hipótese. Conversando com as pessoas. E há um velho que me diz, até riu-se de mim, quando eu disse: Olha, parece que isto é uma das causas do alastramento de sida, porque se alguém morreu por uma doença que a gente não sabe, e ele riu-se de mim: Sabes, nós já deixamos de fazer sexo nesta cerimónia, nós entramos dentro de uma palhota simbolicamente e depois saímos entre a viúva e, a viúva e o novo. Então, eu disse, e, e por é que que fazem isso? Não, nós damos conta que, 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 que isto era o foco da, do alastramento das doenças. É claro que ele pode ter dito da forma a nós a -se, nem sempre eram, são assim as práticas, né? Mas em todo caso é que chamou a atenção que no meio desse meio social tradicional, portanto nos rituais neste caso concreto existe modernização uma, uma tentativa de dar respostas tradicionais aos problemas exógenos ou modernos se assim quisermos e que havia uma uma, uma uma tendência das tradições se adaptarem aos novos contextos aos novos tempos no sentido de própria modernidade neste sentido então este é um exemplo que, que eu fui descobrir um discurso vamos assim dizer moderno, em relação a uma prática Interessante. tradicional. Interessante. E outro exemplo que posso te dar, e encurtei este exemplo, é? por, por causa do contexto que estamos a falar, mas há um outro exemplo que foi muito, muito paradigmático para mim, que foi anterior a este. Eu estive em Xibabava, em que é uma, um distrito de Sofala também, a fazer pesquisas em tempos de conhecimento local. Então reuni-me com cerca de 15, a 16 senhoras mulheres para fazer uma entrevista numa sala. E perguntei a eles: a questão era de direito. Portanto, eu queria saber que entendimento eles tinham de direito. Então, comecei mesmo com uma pergunta de choque: Quais são os direitos que vocês têm como mulheres? Ou será que não têm nenhum direito no contexto tradicional? Então, deram uma lista de direitos. Que elas têm e não hesitaram. Disseram: Olha, eu tenho o direito a ter uma casa. Isso é um direito que eu ganho quando casar. O meu marido tem que construir casa para mim. Tenho o direito a, a, a ter transporte. Foi muito interessante ter transporte, porque naquela zona de Xibabava vão muito à África do Sul os homens e, e eles são obrigados a trazer uma bicicleta para elas fazerem os negócios de dia a dia. E depois tenho o direito o meu primeiro filho a ir ter em casa da minha sogra, portanto ter a ajuda da minha sogra para, para ter esse primeiro fi primeiro filho. Então enumerar uma série de direitos. Eu não quero romantizar, mas percebi que a partir daquele ângulo há uma certa percepção de direito que ninguém pode tirar, ou até de olha, quando eu me divorciar por qualquer caso ou o meu marido morrer, eu tenho direito à casa. Isto está-me garantido. Então, há uma percepção de direitos que eu depois veio uma luz. Ah, as pessoas aqui não são assim tão paradas como nós pensamos. Vamos dizer que as mulheres são oprimidas, esse todo o discurso naquele contexto, mas elas também têm um discurso da sua própria dignidade que está aí e que desagua no, no direito. Então, isto é para dizer o quê? Que o projeto em si, modernizando tradições, pode ser infeliz. É, na Não, forma é como, é feliz, como. Mas é, é isto que está no centro disso, olhar uh -huh. para aquilo que é as formas como as tradições, tradições entendidas como o que é local, uh -huh. portanto de origem local, como é que eles se adaptam uh -huh. a, ou oferecem, se quiserem assim, soluções a problemas modernos, claro. soluções organizacionais políticas etc como são um campo de soluções possíveis de a partir daí fazer um discurso não, muito bem agora, aliás, eu não tenho quer é, dizer para, uma mim, para não não, não, para, não eu até te vou dar dois exemplos agora que vão na mesma convergência para vermos como são dois dois modos de a teorizar, mas que no fundo são absolutamente convergentes não é porque realmente para mim modernizar o tradicional é o tradicional em ação para mim, o tradicional em ação é sempre isto. É sempre dinâmico e sempre teve isto porque enfim, apanhou realmente um choque extraordinário uhum. com, com, com a colonização, que é a coisa mais exógena que tu podes imaginar, e a partir daí realmente foi uma construção uhum. sempre de reação, ação, reação, ação, reação, Exato. e portanto uma evolução constante. Os exemplos são os seguintes, depois é é, ver como é que teorizamos. Por exemplo, dois casos do nosso, do nosso projeto, que são convergentes com os teus. Um, é o, o Estado uh, colombiano uh, uh, tem vindo através de uma política uh, totalmente dependente dos Estados Unidos na luta contra as drogas, uh, tem vindo a fazer a fumigação das chamadas drogas ilícitas e, portanto, das, das plantações de coca. É uma coisa extremamente danosa porque é uma fumigação aérea, aquilo vai para os pulmões, destrói a terra, contamina as águas e destrói hum. os pulmões, não é? O Estado, entretanto, tem que compensar e tem que, enfim, para levar as populações a aceitarem muitas dessas uhum. coisas, manda-lhes compensações financeiras de ajuda ao desenvolvimento. E por vezes são quantias relativamente grandes. Bem, numa, uma colega nossa que trabalha connosco num projeto, faz o um projeto sobre uh, o modo como este dinheiro é recebido na comunidade. Então, é o dinheiro do desenvolvimento. Uhum. O desenvolvimento é recodificado na comunidade indígena de Putumayo, que é o sul da Colômbia, na, quase na, na fronteira com, com o Brasil, como doença. Aquele dinheiro é doença. Ele então é posto por, de parte pelos chefes tradicionais como uma doença, e depois vai ser sujeito a rituais de purificação durante meses. E esses rituais de purificação não são outra coisa senão, de um ponto de vista exógeno, digamos assim. É uma decisão coletiva do modo como é que aquele dinheiro pode ser utilizado sem destruir a comunidade. Ou seja, algo que ah. aparece como uma doença hum. não é, pode hum. transformar-se numa cura. Mas hum. para isso a comunidade tem que perder muito tempo a purificá-lo, que é a decidir em que medida é que aquilo pode ser utilizado para favorecer a comunidade e em que medida deve pura e simplesmente deitar-se fora. Porque se não é útil, se não é, é preciso para alguma coisa, deita-se fora. Portanto, aqui está como é que o tradicional. Há um impacto exógeno, que é um dinheiro que entra, não é? é? Imaginemos aqui muitos municípios, os 7 milhões e tudo isso que entra, para que as pessoas uh, gastem de acordo com, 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 com pouca autonomia, tem que gastar já porque é num ano. Esta comunidade recebe, guarda, purifica e depois decide. Este é um exemplo em que o tradicional, perante este impacto externo, sabe absorvê-lo na sua lógica. Fazendo rituais de purificação, que são a sua própria análise sobre a utilidade daquele. Um outro caso, que é muito interessante, é que o que tu chamas a modernização do, tradicional, no caso dos direitos, é aquilo que eu chamo de híbridos culturais. Porquê? Porque, mesmo que, por exemplo, no meu caso, na América Latina, por exemplo, neste momento, o artigo 71 da Constituição do Equador uh, diz que há os direitos da natureza e, e defende uma série de direitos da natureza que diz Pachamama, porque não é a natureza cartesiana, mas a terra-mãe. E, portanto, a terra-mãe, como um ser vivente, como um organismo vivo, tem direito tal, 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 tal. E é uma, uma coisa enorme. Se as empresas quiserem respeitar os direitos, então têm que pagar quantias absurdas pela mineração e pelos uh, uh, danos que dão na natureza. O que é o direito da Pachamama? É um híbrido, porque, por um lado, é direito, o conceito de direito é um conceito eurocêntrico. Direito das mulheres. Tu formulaste a questão num conceito eurocêntrico. Claro. Isto é, qual é os teus direitos? É uma concepção eurocêntrica. As culturas, digamos, tradicionais, não precisavam dos seus direitos porque viviam na convivência. Não é? Mas elas respondem-te depois, de acordo com a sua moda evidência, direito para quê? Direito para isto. E então trazem toda a sua cultura reformulada em termos de direito. O que é que acontece com os direitos da Pachamama? Tu tens um híbrido cultural, os direitos vêm da cultura ocidental, o conceito da Pachamama vem da cultura indígena e fundem-se num híbrido. Portanto, os processos de modernização é esse encontro de culturas que, se for segundo a lógica das comunidades, ou seja, horizontalmente e não verticalmente, pode dar origem a uma criatividade enorme. Alguns autores se põem olhando para o próprio conceito inter, que significa uma certa interação e por outro o lado a questão da cultura, consideram um diálogo entre culturas. Uhum. Na obra de José Castiano nós encontramos a interculturalidade como algo possível apenas apenas se pensarmos em sujeitos críticos em relação ao seu próprio contexto, uhum. no sentido de dizer que aquele que não é crítico terá dificuldade em fazer aquilo que seria um diálogo de fato, que será frutífero, porque ele se nega a certo uhum. momento em, em, em mudar aquilo que são os seus próprios pressupostos. Uhum. Neste sentido, segundo José Castiano, devíamos considerar apenas aqueles que são os sujeitos críticos em relação ao seu próprio, ao seu próprio contexto. Como é que eu por Temos uma grande concordância nisso porque eu aplico exatamente o mesmo dentro da cultura eurocêntrica e quando procuro analisá-lo eu vou também a certos autores que de alguma maneira são sujeitos críticos dessa dessa tradição cultural, não é por acaso que eu falo do Spinoza, ou que falo do Pascal, ou do Schopenhauer, ou de outros, desde a da Antiguidade de Clássica, Luciano de Samosata, etc. Agora, essa é uma ideia, aliás, o professor José Castelo defende, foi defendida também uh, por um grande filósofo africano, que é Odera Uruka, exatamente que na filosofia da sagacidade distingue dentro dos sábios aqueles que são uh, enfim, repetitivos de uma certa tradição e não têm uma consciência crítica e, portanto, não são didáticos para uma cultura, uh, uma filosofia da sagacidade. E ele vai usar exatamente este sujeito escritos. Eu penso que o conceito. Do professor José Castiano deve estar de alguma maneira relacionado com o conceito de Adera Uruca, o que me parece muito interessante, porque dá uma continuidade numa reflexão filosófica nesta área, a que eu penso que também para criarmos tradições filosóficas em África é muito importante que os autores africanos estejam entre si relacionados e não apenas relacionados com uma relação em relação ao Kant, ou em relação ao Hegel, ou à Antiguidade Clássica. É essas diferenças que, aliás, o e Viradu, que também é outro autor muito importante neste contexto, ou Paulino Tundi, também tem essa ideia de que, para um diálogo intercultural, nem todas as versões da cultura, nem todos os sujeitos da cultura são, altamente adequados, são igualmente adequados. Há, culturas, há versões da cultura mais porosas e há sujeitos mais críticos. E são esses que ele busca, são esses que eu também busco na, na, na cultura ocidental e que busco também nos movimentos sociais, quando o trabalho da tradução intercultural é entre movimentos é entre movimentos. Eu vou passar agora aquilo que é a minha última questão, sempre na mesma linha no sentido de ver semelhanças entre aquilo que é a escrita do Professor Castián e a escrita do Professor Boaventura. Assim, eu faria uma questão que tem a ver mesmo com a questão da ecologia do saber. Até que ponto o Professor considera que a epistemologia, que a ecologia do saber patente nas epistemologias do Sul teria a ver com a concepção de filosofia de José Castián? Eu passo a ler a própria concepção ele diz que a filosofia ele vê a filosofia de uma forma crítica, onde a crítica consiste na apresentação de alternativas de interpretação de discurso em relação a uma determinada realidade, seja ela social, cultural, política e econômica. Ao olhar para estes dois conceitos, encontro algumas semelhanças de facto e gostaria de saber até que ponto nós podemos podemos associar a questão da ecologia do saber e a filosofia enquanto quanto alternativa, enquanto pensamento alternativo sobre tem a tem semelhanças, obviamente, tem semelhanças, mas também tem tradições diferentes porque como eu leio e como tenho lido os trabalhos do professor José Castiano, que aliás faz a ecologia de saberes, por exemplo, quando faz a entrevista com o Veiga, por exemplo, é evidentemente uma tentativa de articular um pensamento filosófico com o pensamento de um sábio, digamos assim, e portanto criar essa ecologia saber. saberes. Na, noutros livros, como por exemplo na filosofia da intersubjetivação, o que nós vemos é realmente uma, uma tentativa de criar uma filosofia intercultural, na direção do, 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 também do Raul Fornebo Tencour, que a outro nível tem vindo a trabalhar a mesma ideia dessa de uma, de uma filosofia intercultural, a ecologia de saber só tem uma, uma diferença que nem sequer é uma diferença muito essencial. É que a filosofia intercultural, em geral, fala de saberes filosóficos. E eu, como estou mais preocupado em vencer as hierarquias entre saberes, eu falo, sobretudo, da ecologia de saberes para contrapor ao conhecimento científico o conhecimento popular. O conhecimento académico, que pode ser filosófico, pode ser científico, pode ser teológico, e os conhecimentos populares, porque todas as práticas sociais são práticas de conhecimento. E, portanto, aqui o que eu procuro e o que pode ser específico na ecologia de saberes é problematizar os critérios que validam os diferentes conhecimentos. Como é que eu valido o conhecimento de um camponês ou o lado de um, de um conhecimento de um, agrónomo, de um engenheiro agrónomo? São dois conhecimentos que muitas vezes conflituam. Como é que a gente pode criar critérios de validade diferente? Só esses critérios de validade diferente, numa certa relação horizontal, em função de objetivos pragmáticos, isto é, para que serve um e para que serve outro, é que a gente pode começar a ter o tal conceito da ecologia de saberes. E, portanto, convergem os dois conceitos. Para a mesma realidade. Esta conversa que estamos a ter leva-nos, ou leva-me, muito particularmente, a um dos conceitos muito importantes da daquele livro Epistemologias do Sul, Justice Against Epistemocide, e é o conceito de tradução intercultural, intercultural trans translation. Mas eu, ao ler esse livro, notei que uma das partes declara que é, faz parte de um pacote político, ou seja, nas suas palavras para é, minimizar obstáculos que se colocam ao avanço daquilo que chama emancipação social. A mim interessa nesse conceito agora neste contexto é, duas perguntas básicas. Uma é, é como é que vê esta tradução intercultural em relação aos saberes endógenos ou indígenas ou locais relativamente à África. Quais são os planos nessa relação? O que, é que quer fazer em relação a isso? A segunda pergunta é um pouco mais geral. Qual é o papel que vê nas universidades, particularmente a universidade social? Qual é o, dos movimentos sociais? Qual é o papel que vê das universidades? Tanto formais, mas também no âmbito desses movimentos sociais, em relação a essa da tradução intercultural. Interessante saber isso. Para mim, a tradução intercultural é uma resposta uh, necessária uh, à diversidade epistémica do mundo. Isto é, no momento hum. em que a gente uh, consegue defender realisticamente. Que há diferentes critérios de validade e que para diferentes fins nós temos diferentes conhecimentos e que é preciso que eles colaborem, que se complementem ou que mostrem as suas uh, incompatibilidades, nós precisamos de fazer o diálogo entre eles e a interação entre eles. E essa é muitas vezes uma tradução que não é meramente uma tradução é, é a linguística, é uma tradução de conceitos, é uma tra tradução de, de universos simbólicos, é uma tradução. Intercultural, efetivamente. E aqui levantam-se muitos problemas porque, obviamente, uma cultura nunca é monolítica. Há várias culturas dentro da mesma cultura. Nós, Nos anos 60 até usávamos uh, no, nos Estados Unidos o conceito das subculturas. Não é? E, portanto, também pode haver tradução que para uns é intercultural, para outros é intracultural. É no seio da mesma cultura. Agora, a importância de facto é que uh, essa. Uh, articulação entre os conhecimentos seja possível, na medida em que todos eles podem vir a potenciar e fortalecer as lutas de resistência contra o capitalismo, o colonialismo e o patriarcado. Não é? Portanto, esse é um trabalho muito complicado. Sobretudo quando, de um lado, temos um conhecimento científico, nós podíamos ir, por exemplo, fazer uma tradução intercultural entre o conceito de natureza cartesiano e o conceito de natureza da Pachamama. Aliás, como fizemos agora de direito, né fizemos Ou de direito, de direito exatamente. Fizemos, sim, nós podemos fazer de qualquer destes conceitos e depois sim. vermos que, efetivamente, onde é que estão as diferenças sim. e onde é que estão, eventualmente, as complementaridades que normalmente vêm por esta via. Sim. É que os conceitos mesmo das epistemologias do Norte. Hum. são conceitos que foram retirados de uma grande tradição, muito mais vasta, hum. que depois foi selecionada aquela versão que favorecia mais o capitalismo. Hum. O conceito de natureza cartesiano teve que lutar, a certa altura, com o conceito de natureza do, do Spinoza. Para quem a natureza era uma criação de Deus e, portanto, Deus próprio era também a própria natureza, hum. por isso ele foi acusado de ser panteísta, e, portanto, a natureza não tinha nada a ver com o cartesianismo. Deus se si na natura, como diz o Spinoza. Portanto, nesse conceito, essa concepção de natureza também foi feita por um filósofo europeu, só que ficou de lado. E, portanto, hum. a minha ideia é que muitos dos estudos pós-coloniais, muitas vezes, não conhecem a complexidade da própria cultura ocidental. E, portanto, a tradução intercultural vai beneficiar da possibilidade de nós olharmos também para outros conceitos que dentro do próprio Ocidente existiram e que permitem, eventualmente, criar complementaridades com conceitos vindos de outra cultura, seja o conceito de direito, o conceito de Deus, o conceito de natureza, o conceito de dignidade, por exemplo, etc. Portanto, temos a possibilidade de essa tradução intercultural ser feita. Para quê? Para fins pragmáticos. Eu penso Sim. que hoje nós não podemos resolver o problema da saúde num continente como o continente africano se nós não podemos valorizar os conhecimentos tradicionais, porque grande parte da população continua a depender, para os seus cuidados médicos, de, da medicina tradicional. E ela evolui. Como na Índia, a medicina Yagyurveda, por exemplo, onde no meu projeto também há estudos sobre a, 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 a medicina indiana tradicional que é extremamente eficaz para certas doenças, não é eficaz para outras, elas podem se complementar. A própria Organização Mundial da Saúde já viu a complementaridade entre uma medicina alopática e eurocêntrica, no caso do HIV-Sida, para determinados aspectos, aspectos agudos, digamos assim, mas a necessidade do conhecimento tradicional para a integração, por exemplo, mas dessas a, pessoas. Achas que o, quem é o sujeito dessa tradução? A universidade é a melhor escolha? Não é necessariamente na minha experiência de facto, são a experiência que eu tenho no fundo são movimentos sociais que se querem entender e que precisam de, realmente de conversar, para vencer preconceitos, para, para, para vencer incompatibilidades que os impedem de ir para uma luta juntos. Por exemplo, entre mulheres e indígenas, porque é o complexo, complexo machista, a ideia da superioridade do homem e a mulher, como é na cultura indígena? Como é na cultura, digamos, eurocêntrica? Como é que a gente pode fazer isso? São os movimentos, os tradutores são os movimentos, não há figura do tradutor. O problema é que os movimentos têm poderes diferentes por vezes, e, portanto, quem tem mais poder pode fazer uma tradução que não é uma tradução horizontal, como as traduções linguísticas não estão. Porque quem é que traduz quem? Se a gente olhar para que livros é que se traduzem no mundo, a gente vê imediatamente a hierarquia dessa cultura, do processo de tradução. Agora, as universidades têm um papel fundamental, em é meu entender. Fundamentalmente porque penso que se nós caminharmos para esta ideia da diversidade epistemológica do mundo, como a única solução para a guerra, para a concentração da riqueza, para o desastre ecológico, destruição ambiental, que são os grandes problemas que vamos enfrentar, nós vamos ter que valorizar os conhecimentos que muitas vezes promoveram exatamente estas outras ideias contra as quais a gente hoje resulta. Agora, qual é o problema da Universidade? É que ela foi construída na base do conhecimento eurocêntrico moderno. Portanto, ela tem que ser refundada. E é por isso que eu, sendo um universitário, professor na Universidade de Coimbra, tive que ter a iniciativa de criar uma universidade paralela, que são a Universidade Popular dos Movimentos Sociais, que agora está a ser adotada por universidades convencionais como parte do programa de extensão dessas universidades, os convênios que nós fazemos entre as universidades e a Universidade Popular. Porquê? Porque na Universidade Popular é normal que nós durante dois dias circulemos conhecimento académico com conhecimento tradicional. Para mim, a minha utopia, e tu há um bocado de que eu não sou utópico, tenho uma utopia. A minha utopia é que esta Universidade Popular dos Movimentos Sociais, hum. que por agora é uma coisa fora das universidades convencionais, um dia será a verdadeira universidade. Principalmente nessa, a partir da, da extensão universitária. Exatamente. Como a porta de entrada, também para as universidades beneficiarem dos conhecimentos produzidos fora dela. Quer é um movimento. Isso é que eu chamo de é é uma, uma extensão lógica. ao contrário, quer dizer, não é levar apenas o conhecimento da universidade para fora, Sim. é trazer o conhecimento popular, os sistemas de conhecimento indígena para dentro das universidades. Essa é a minha utopia. Ah, yeah. é.